Não tenha coisas quebradas dentro da sua casa, porque isso acaba atraindo a escassez. Não faça isso. Se você tem qualquer coisa quebrada na sua casa, nesse momento, você pega isso e joga fora. Você não cola, não. Você joga fora. Para, né? Chega, por favor. Você acha realmente que as pessoas ficaram milionárias, ficaram ricas, mudaram suas vidas, mudaram o padrão financeiro? Porque começaram a jogar fora o que estava quebrado dentro de casa? Calma. Antes que você pense que eu não acredito em lei da atração, para só para te contar uma coisa. Uma coisa é você acreditar, a outra coisa é você não questionar, você não tentar encontrar ali algo que realmente faça sentido. Então presta atenção nesse vídeo porque eu vou te contar. Eu já tirei muita coisa quebrada de dentro da minha casa e isso não mudou em nada a minha vida financeira. O que mudou a minha vida financeira, eu vou te contar aqui dentro desse vídeo. Se você é mulher, se você quer mudar o seu padrão financeiro, não fique acreditando que soprar canela no dia primeiro, que ficar jogando fora tudo que você tem dentro de casa, isso vai atrair para você a prosperidade. Se fosse assim, todo mundo estaria rico, né? Mas na verdade, eu acho que só quem tá rico é quem tá vendendo a canela. Bom, se você não me conhece, eu sou Flávia Mariano e eu preciso te contar. Eu já estive no fundo do poço. E o que que acontece? Muitas das vezes a gente enxerga, nossa, minha vida não tá do jeito que eu queria. Nossa, eu preciso trazer a prosperidade para minha vida. Muitas pessoas ali descobrem a lei da atração, descobrem várias teorias, vários ensinamentos que para mim sim, são válidos, mas que não vão trazer muitas vezes esse resultado que você espera da maneira que você acredita. Por quê, Flávio? O nosso cérebro, ele é sábio. Ele quer conquistar as coisas com o menor esforço. Então, eu quero ter aquele resultado sem ter que me movimentar. Eu quero ter esse status sem ter que mudar a minha maneira de agir e pensar. E aí, o que acontece é que quando eu ouço alguém dizendo para mim: vou soprar uma canela no dia primeiro, eu ouço alguém falando isso, a minha mente, ela entende o quê? Olha que confortável. Basta no dia primeiro eu soprar a canela e a coisa vai acontecer. Nada contra soprar canela, sopre à vontade. Mas o que acontece é que aí a gente começa a relacionar. Ah, eu tinha dinheiro para receber e recebi depois que eu comecei a soprar canela. Ótimo, que ótimo. Né? Ah, eu tinha tal coisa, comecei depois que eu soprei a canela. Só presta atenção, a gente está falando aqui de mudar a sua vida, de realmente ter uma vida próspera, de realmente ter uma vida que vai ser transformada, que você não vai ser aquela pessoa que precisa ficar soprando a canela ou tirando tudo que está lascado ou quebrado na sua casa para que a prosperidade venha. Se você realmente quer mudar a sua vida, se você quer sair do fundo do poço, se você quer ter prosperidade financeira, se você quer mudar o seu padrão financeiro, o que você precisa é começar a entender que seu cérebro, ele vai buscar o menor esforço. Então, se a pessoa diz para você: faz isso aqui, que é fácil, você vai lá e faz. E você começa a buscar referências que mostrem: isso aqui deu certo. Realmente, funciona, né? E um dia desse eu tava vendo uma moça falando: faça isso e ganhe na loteria. Eu falei: gente, mas aí todo mundo já ia ter ganhado na loteria, não? Ah, Flávia, mas meu, fulano ganhou, fez isso aí, ganhou R$ 100, ganhou R$ 200. O que acontece é que sim, o seu padrão de energia vai mudar. Por quê? O seu padrão de foco vai mudar. Quando você começa a soprar uma canela, ou você começa a tirar objetos quebrados de dentro da sua casa, você começa a trazer para você mesma uma energia mais otimista. Você começa a olhar para as coisas e falar assim: gente, mas não é que eu tenho a possibilidade de realmente receber aquele dinheiro? Não é que realmente eu tenho a possibilidade de mudar de vida? Não é que, não é que. Na verdade, esses são gatilhos de esperança. Você começa a mudar o seu padrão mental. Então, se antes eu só ficava todo dia falando para mim: nossa, eu não tenho sorte, nossa, tudo que eu coloco dá errado, nossa, tem dedo podre para homem, nossa, é impossível ganhar na loteria. Se você parar pra
pensar, muitas vezes você nem jogava. Quando você começou a fazer uma coisa ou outra que te ensinaram, você começou a jogar. Ou você começou a jogar com mais frequência. Você começou a jogar com mais consciência. O que acontece é que você realmente começa a reciclar o seu padrão mental. Você começa a dizer pra você mesma, opa, algo bom pode acontecer. Ah, mas por quê? Não, porque não depende de mim. É a canela que eu soprei. São as coisas quebradas que eu joguei fora. São as coisas que eu não usava que eu joguei fora. Não, é porque agora eu botei a cabeça da cama virada pro sol. Isso quer dizer o quê? Você continua acreditando que foi algo externo que te trouxe esse resultado. Quando, na verdade, você que começou a acreditar que aquilo ali pode acontecer pra você. Então, Flávia, o que você tá querendo dizer com esse vídeo? Que eu não posso fazer nada disso? Claro que você pode. Mas só que se você começar realmente a acreditar em você, acreditar que você é capaz, que você é merecedora e que sim, as coisas boas podem acontecer pra você, você assoprando canela ou não, você tirando coisa quebrada de casa ou não. Pensa comigo, você acha que realmente tem alguém que ficou milionário assoprando canela? Alguém que ficou milionário, que mudou a sua qualidade de vida, tirando as coisas quebradas dentro de casa, mudando a posição da cama? Nós, muitas vezes, temos uma fé tão pequena na gente, tão pequena na promessa do que Deus tem pra você, que você joga esse mérito em algo que você passou a fazer. Quando, na verdade, simplesmente foi você que começou a ter pensamentos diferentes. E a partir do momento que você tem pensamentos diferentes, você começa, sim, a ter todos esses retornos. Por quê? Porque se você começar a pensar, você começou a pensar, nossa, aquela pessoa tava me devendo, hein? Agora ela vai me pagar, porque eu soprei canela. Você começa a trazer uma energia positiva. Antes, o que você começava a fazer? Nossa, fulano nunca vai me pagar não, menino. Já dei esse dinheiro com pedido. Ih, nossa, trouxa mesmo. Quantas vezes que já fizeram isso comigo? Quantas vezes que isso, que aquilo outro? Você muda o seu padrão mental. O grande segredo disso tudo tá onde? Em você começar a mudar o seu foco. Antes você achava que você não tinha sorte. Agora que você sopra canela, você tem sorte. Não. Agora que você começou a enxergar a sua vida de uma maneira diferente, você até mesmo começa a reciclar a sua maneira de pensar. Tem muito mais para você entender sobre isso. Continua soprando sua canela, continua tirando as coisas quebradas da sua casa, continua fazendo o que você quiser, não tem problema. Só que aproveita esse momento para entender que tudo isso que está acontecendo pode até ter uma ajudinha dessas coisas, mas o mérito é seu, é seu. Se você pode soprar uma canela com a esperança de que aquilo ali vai te trazer dinheiro, imagina o quanto que o seu cérebro pode fazer se você colocar essa mente para funcionar com uma autoestima em dia. Então, sopra a sua canela. Mas quando você soprar e falar os que tem que soprar lá com a canela, no final você fala assim, e eu confio em Deus. E esse Deus que me criou com toda a capacidade para conquistar tudo que eu quero. Então, se você quer ir além, Flávio, quero entender um pouco mais, quero conhecer um pouco mais, eu vou deixar aqui embaixo para você um link para você conhecer como que pensam as mulheres fortes, as mulheres prósperas, como que você pode aproveitar esse momento para você começar a mudar a sua vida de verdade e não ficar só aí, né, ganhando uma migalhinha aqui, uma migalhinha ali, né? Ai, olha só, foi por causa de... Não, é por sua causa. Você que está começando a dar esses passos. Então, receba esse mérito, porque a sua autoestima baixa, ela está fazendo você acreditar que tudo isso está acontecendo porque você fez isso, fez... Não, é porque você é capaz. E você é capaz de muito mais. Está tudo aqui, ó. É aqui que está fazendo tudo funcionar. Vamos juntas? Lembre-se de curtir o vídeo, viu? Ah, deixa eu te falar, é importante que você curta o vídeo e que você comente algo. Porque o YouTube, ele entende o quê? Poxa, a pessoa só curtiu, tava aqui de bobeira. Mas quando você comenta algo, ele entende, isso é relevante pra ela. E aí, ele vai te avisar todas as vezes em que eu colocar um vídeo novo aqui. Então, comente alguma coisa aí pra você mostrar pra ele que é relevante esse assunto pra você. Vamos juntas, um beijo enorme, fique com Deus, nunca desista dos seus sonhos e tchau.